trabalhar fazendo um cordão de correntes para que a gente possa tecer o enfeite que a gente vai colocar na extremidade da nossa peça. Então, aqui nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 correntes. Minha gente, são estas correntes que vão dar o tamanho assim, ó, na horizontal da nossa peça. A partir de agora, a gente tece uma continuidade de carreiras que vai fazer com que este tamanho horizontal ganhe um tamanho vertical, tá bom? Bem, nós vamos trabalhar aqui com o meio ponto alto. Então, eu vou laçar um, dois. No terceiro ponto de base, eu passo a minha agulha, puxo uma alça e aqui eu arremato todos os pontos de uma vez só. Laço no próximo ponto, mais uma vez, puxo uma alça e arremato todos de uma vez só. Laço, puxo uma alcinha. Com a nova laçada, né, eu arremato todos os pontos de uma vez só. E assim eu vou fazendo um meio ponto alto para cada ponto de base até o final desta primeira carreira. Uma vez tendo chego ao final da primeira carreira, nós fazemos uma e duas correntes, viramos nosso trabalho, laçamos e novamente para cada ponto que nós temos na nossa carreira anterior, um novo meio ponto alto será feito. Na verdade, nós vamos fazer carreiras com meio pontos altos até que nós atinjamos o tamanho desejado para a nossa peça. Minha gente, aqui eu estou imaginando que eu vá fazer no mínimo 15 carreiras, podendo alcançar aí um máximo de 20 carreiras. Então, eu vou fazer aqui, verei qual o tamanho que eu atingirei com 15 e aí é que eu vou avaliar, faço mais ou não. Se eu for fazer mais, eu faço e eu volto aqui para te falar a quantidade de carreiras que eu fiz, o tamanho que eu alcancei e caso eu em 15 já chegue ao final, eu volto aqui para a gente continuar a execução juntas. 15 carreiras tecidas e nós obtivemos, olhem só, 10 centímetros na horizontal e 11 na vertical. Com esse tamanho, a gente já consegue o que aqui eu tô buscando. Então, nós vamos dobrar ao meio e nós vamos realizar a costura de toda esta parte, inclusive aqui, que não necessitaria costura, né? Porque está dobrado, mas nós vamos também fazer os pontos que vamos fazer aqui, também nesta parte, para que todo o contorno fique igual, tá? Então, inicialmente, o que eu vou fazer é assim, olha só. Uma corrente, eu vou virar aqui o meu trabalho e eu vou realizar a costura trabalhando primeiro esta parte aqui. Então, essas duas costurinhas aqui destes dois lados. Eu vou pegar o ponto do lado contrário aonde o ponto realmente está. Vou buscar a alça que eu alarguei e vou ajustar. E eu vou trazer aqui para dentro. A partir de agora é que a gente começa a tecer. Então, uma corrente para me dar a altura. E eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto que a gente tem, pegando sempre dos dois ladinhos. Então, olha só, ponto baixo aqui, ó, pego o ponto deste lado, perceba a agulha aqui, vou pegar o ponto do outro lado, puxo a alcinha e aí eu faço ponto baixo. Olha só, você percebe que a gente faz um ponto baixo para cada ponto, tá? Então, inicialmente, deste lado.
Eu vou fazer esse lado aqui por completo. Quando eu chegar na extremidade, eu volto, porque aí a gente muda a orientação fazendo a voltinha juntos. Tendo chego na extremidade, o que a gente faz para conseguir fazer a voltinha é trabalhar no mesmo ponto três pontinhos. Então veja que eu faço dois no mesmo ponto de base aqui com vocês, mas eu já tinha um, então eu tenho, olha, um, dois e três pontinhos feitos. E aí, minha gente, eu sempre vou pegando na lateral, porque agora eu não tenho mais corrente, eu não tenho mais ponto para me guiar. Eu sempre vou pegando na lateral, sempre me orientando pela mesma altura na posição da minha agulha. Eu preciso passar a agulha de um lado, veja. Posiciono na mesma posição do outro lado, e aí é que eu puxo a alcinha. Olha, vem cá, minha filha. Aqui já ficou mais difícil de eu puxar, mas vamos de novo. Tô passando bem no meinho do ponto. E eu acho que dificultou, ó. E aí a gente vai arrematando assim, ponto baixo, ó, de novo, ó. Pego de um lado, né? Passo na mesma posição atrás, puxo a alcinha e eu arremato. E você vai vendo que o ponto baixo vai seguindo sendo o camaradinha que faz a união, né? Que costura os dois ladinhos. Olha lá, ó. Tá vendo? Aqui deixa eu abrir para eu não pegar o mesmo lugar. Ó, sempre posicionando a agulha, tá? Na parte da frente, onde a gente vê automaticamente, e na parte de trás, ó, parte da frente, vamos abrir aqui, ó. Então, na parte da frente e na parte de trás, a gente passa assim, olha, olhando mesmo aonde é que a gente tá passando a agulha. E aí vai fazendo essa costura. Eu aqui já tô quase chegando na outra extremidade. Então eu até vou continuar aqui com vocês porque assim eu consigo já fazer a viradinha com vocês, ó. Cheguei aqui na extremidade. E aí eu vou fazer três pontinhos também, tá? Eu fiz um, ó, vou fazer dois. No mesmo pontinho eu faço o terceiro. E aí eu já tenho, olha, a viradinha completa. Só que aqui eu também não tenho, né? Eu não tenho corrente aqui também. Como é que eu vou fazer para manter o ponto baixo nessa parte, que na verdade não precisa de costura, já tá unida, mas a gente vai continuar com o ponto baixo para manter o desenho, né? Então a gente vai fazendo assim, ó, para cada intervalo de ponto, a gente vai fazer um novo ponto, ó. Então passo a agulha no intervalo, faço um ponto baixo. Passo a agulha no intervalo e faço. Não consegui puxar, vou tirar. Às vezes engancha no próprio pontinho e não é a ideia, ó. No intervalo, puxo a alcinha, ponto baixo, ó. No intervalo, puxo a alcinha, ponto baixo. Novamente, intervalo, puxo a alcinha, ponto baixo. Intervalo, puxo uma alcinha, ponto baixo. Ó, tá vendo o ponto continuando? É como se estivesse aqui desse lado, só que agora não tem ponto, a gente tá indo nos intervalos. Tá bom? Perceberam? Vamos fazer então, minha gente, o contorno, né? Então, este lado e mais este lado para que a gente possa ir para a etapa final. Uma vez tendo chego ao final, a gente vai fazer assim: olha, uma corrente, e para o ponto que vem a seguir, a gente vai fazer o ponto baixíssimo. Uma corrente, e mais uma vez, no ponto que vem a seguir, ponto baixíssimo. Uma corrente. E ponto baixíssimo, uma corrente no próximo ponto, ponto baixíssimo, uma corrente e um ponto baixíssimo, uma corrente e um ponto baixíssimo. Vai reparando que vai se formando um desenho de uns nozinhos. Olha aqui, ó, tá vendo? Aqui é sem nada e aqui com os nozinhos. Esse é o desenho que a gente quer no contorno por completo. Sempre fazendo um ponto para cada ponto. Uma vez tendo chego ao final, a gente vai cortar estes cabos. Então, aqui, a gente corta. A gente vai fazer aqui um nozinho.
eu aqui vou passar os dois cabos numa agulha de tapeceiro. E eu vou levar este cabo. Eu cortei pouco, eu não vou conseguir. Então, eu vou fazer assim, ó. Eu vou passar primeiro a agulha aqui no miolinho, indo para dentro. Minha intenção é que esta agulha fique dentro da execução. Então, deixa eu primeiro passar. Aqui, passei. Tá aqui dentro agora, tá vendo? Tá saindo aqui na outra ponta, ó. Vou passar ela toda. E agora sim, eu vou pegar o cabo, eu vou passar aqui os dois cabos. A gente passa aqui. Passei um. Vamos passar o outro. Passei os dois. Olha lá. E aí, ó, eu vou trazer aqui por dentro. Quero que o cabo fique aqui dentro. Então, a gente vem aqui e vai trazendo, ó. Traz. Ó, dá pra ver a pontinha aqui, tá vendo? Deixa ele vir. Tira a agulha. Deixa ele bem ajustadinho aqui dentro. E agora, com a agulha de crochê, a gente consegue vir aqui, ó, e trazendo ele aqui pra dentro, porque a minha intenção é que o fio fique dentro, assim, tá bom? Aqui eu tenho um pedacinho à mostra que eu vou aqui só cortar, ó, tá? Ficou bem ajeitadinho. E aí, minha gente, eu vou precisar da agulha de tapeceiro, pode ser um, podem ser dois cabos, tá? Você define, tá tudo bem. Não importa quantos cabos você use. Eu vou precisar aqui de um pedaço, eu vou deixar sobrar uma quantidade legal até, tá? E a gente vai fazer a costura dessa parte assim, olha, tá? Tem que estar na horizontal e você vai costurar a vertical. Então, a gente dobra ao meio, ó, tá vendo? Dobra a metade pra cá e dobra outra metade pra cá. E vai ficar assim, ó. Esse é o formato que a gente vai, olha lá, ó, obter, tá bom? Esse formato aqui eu quero manter nessa posição. Então, eu venho aqui com a minha agulha, eu passo por aqui, ó, tá vendo? Trago ela, deixo o cabo sobrando. Eu venho aqui, eu vou fazer um nozinho. Ó, faço aqui um nó no capricho, ó. Tá bem preso, tá? E aí não muda mais a posição. Com o restante do cabo, ó, você viu que eu tirei, né? Com o restante do cabo, eu venho aqui e eu vou girar assim, ó. Um pouquinho, sempre deixando esse cabo à mostra, porque eu vou usar ele para fazer o nó, tá bom? Ó, vai fazendo assim, ó. Sempre ajustando, tá? Ajusta mesmo, porque você quer que fique bem travado isso aqui, ó. Vai dando a volta. Eu acho que eu não posso dar outra volta. Não posso, fica muito pequenininho. Então, minha última volta tá aqui, ó. Ajusto bem. Venho novamente aqui atrás, eu vou fazer de novo o nozinho. Ó. Bem aqui no meio, trava bem o assunto, tá? Tem que ficar bem fechadinho mesmo, ó, tá? E aí você tem o seu lacinho. Olha lá, bem feitinho. Diga-se de passagem, ficou bem bonitinho o nosso lacinho.